Hoje temos uma convidada muito especial, Nina Secrets, está aqui no canal. Hoje a gente vai fazer um vídeo de comemoração aos 9 anos do meu canal. E aí eu decidi reagir um vídeo muito, muito antigo. O primeiro vídeo que eu apareci na história do YouTube. Qual que foi o vídeo, Nina? Flechas coloridas! Pra quem não sabe, há 10 anos atrás, a Nina inventou de fazer um vídeo. Eu acabei indo também na pilha. Coitada, ela foi a minha companheira. Ela, assim, literalmente pintou meu cabelo de vermelho e de azul. Nunca mais me esqueço. E foi daí que eu criei meu canal, tá? Esse vídeo, gente, é muito hilário, é antigo, porque eu não é sabia antigo. O que eu tava fazendo. E é um dos vídeos mais vistos do meu 10 canal. 10 anos atrás, 2012. Quando era youtuber era mato, né? Que fala assim, youtuber era mato, ninguém sabia de nada. Você já viu esse vídeo de novo? Eu não, vergonha. Então bora reagir, vamos ver o que a gente mudou. Nossa, já começando aqui, né? Belíssima, eu, olha minha cara de rosa. Criança. Nossa, é mesmo. Você já tinha feito o teste? Eu fazia em mim mesma. Ah, aí você foi minha primeira cobaia pra fazer em outra pessoa. E deu certo, entendi. Você tinha quantos anos aqui? Você é 9 anos mais velha que eu. Calma, faz 10 anos que a gente gravou esse vídeo? Uhum. Então eu tinha 17. Eu devia ter... Agora eu tenho 19, 9 anos. Você tava, eu lembro que você tava em pé em cima da privada. Eu lembro também. Antigamente a gente morava no mesmo prédio. Então, tipo, foi meio que um negócio de interfone. Ele desce, vamos gravar e vamos gravar. Oi, meninas. Oi, meninas. Então essa é a prima Carol e a gente fez umas mechas bem legais nela. Nossa, ah, esse aqui já é final. Vermelho e azul. Nossa. E eu fiquei toda uma desmanchada. E eu fiz no meu cabelo também. E eu fiz rosa. Então, se quiserem ver como eu fiz, continuem assistindo. Não, corta pra eu morrendo de vergonha fazendo a intro de Oi Meninas. A gente muito falou, antiga. O cabelo dela é escuro. É bem escuro, então, e o meu cabelo é claro, então tem jeitos diferentes pra fazer de cabelo escuro pra cabelo claro. Cabeleireira! A minha cara, tadinha, não tem nada. As tintas são da Keratom, e a vermelha chama Cult Red, e a azul chama Ecstasy Blue. Nossa, você tava, tipo, bem, tipo, tô sabendo o que estou fazendo. Cabeleireira! E eu vou usar no meu cabelo a rosa. É minha cara, eu tô adorando minha participação. Então, a Carol já tem mechas. Eu tinha. Que eram vermelhas no cabelo dela, que ela fez faz um tempinho, né? Ah, eu acho que eu já fui no salão. Fiz alguma vez, mas eu não lembrava que tinha duas vezes. Elas já estão desbotadas, porque faz um tempo que ela fez. Então a gente vai fazer por cima dessas mechas. Então ela vai fazer as vermelhas aqui em cima, onde já eram, e a azul aqui embaixo. A gente não vai passar descolorante aqui em cima, a gente vai passar só aqui em cima na raiz. E depois a gente vai descer só um pouquinho pra a cor vermelha conseguir pegar bem. Eu forrei a pia com... essa parte? Papel, como chama? Plástico. Pra não sujar a pia, já que é branca. E eu vou usar esse pó descolorante. Nossa, tudo isso! Já caiu o cabelo, entendeu? E agora eu vou misturar bem com cuidado. Então depois de misturar bem, ele vai chegar nessa consistência. E como vocês podem ver, tem muito descolorante aqui, muito produto. Mas é só porque eu não queria errar na medida. Eu fiz tudo do potinho de água oxigenada e tudo do pó descolorante. Não, mas ela foi, tipo, vai dar certo com tudo, então eu vou fazer tudo. Cabeleireira! Você vai querer duas embaixo ou uma só? Grande embaixo. Uma de cada lado, né? Uhum. Você é minha mãezinha. Duas embaixo. Então, mais ou menos aqui, assim. Tá bom? Então a gente vai prender o resto do cabelo dela com uma chuquinha pra não pegar essa rosa aqui. Nossa, com a minha cara, eu tô sentindo, parece que eu tô sendo obrigada a fazer isso, parece, mas não era. Essa cara, tipo, ai, tá demorando demais. Ia, chegou a parte do papel alumínio. E vou pegar grampinhos, eu não tenho aquelas presilhas de cabeleireiro. Agora eu tenho. Cabeleireira! Vou colocar abaixo um pouquinho pra... Eu vou colocar bem certinho. Que vídeo caótico! Gente, que vídeo caótico. Acho que muita gente nos conheceu através desse vídeo. Eu lembro porque depois, acho que no ano seguinte você fez um encontrinho. E aí eu fui. E aí o pessoal, nossa, eu te vi naquele vídeo. Porque você não queria um canal também. E isso, tipo, tinha 10 anos. Foi aí que começou. Se eu não tivesse topado esse vídeo, bem, eu não Carol. Estaria aqui. Olha essa carinha. Obrigada, menina. Você, ai. Ela me impulsionou a minha carreira. E era a carinha dela, tipo assim. Aqui, ó, perto da raiz do cabelo. Abaixa um pouco assim, ó. Essa parte crítica. Tá bem onde vai começar a descolorir, prender com um grampo aqui pra passar a tinta aqui descolorante. Meu cabelo já tá pronto. Já tá fazendo. Muito
fazendo? Então a gente vai fazer aqui embaixo, a gente já fez aqui em cima. E aqui embaixo a gente vai descolorir a mecha inteira. Então a gente vai passar o descolorante em toda a mecha. Aqui foi só na raiz e aqui vai ser na mecha inteira. Que é corte, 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 você não entende nada. Esse? Não, esse é explicadíssimo. É do começo até o fim, entendeu? Eu falei a mesma coisa milhão de vezes. Na mecha toda. Será que você tava confiando muito em mim? Eu acho que eu não tava pensando. Eu não sabia que eu pintei de azul. É, então, hoje foi isso. Eu não sei também. Fecha bem aqui na raiz. E pode dar o pra... Será que você mostra todas as mechas? Ah, eu acho que sim. Bom, então o primeiro passo concluído. Então a gente já descobriu. Olha a cor! E você super, tipo, naturalidade, explicando. É, porque olha isso. Com o amarelão e aqui já tava com vermelho. É, laranja. Agora, é a cor. Agora a gente vai passar a tinta vermelha. Isso é um tonalizante e não tem amônia. A gente vai passar toda a parte aqui. Eu vou fazer com a mão mesmo. É o jeito que eu prefiro, não precisa de pincel nem nada. Ah, e agora é a hora da verdade. Radical. Gente, isso... Antigamente, essa... quando eu usava dessa mesma marca e era bem mais fácil de aplicar, ele tinha uma pontinha. Olha esse vermelho aqui. Mas tem várias cores, tem um roxo que é lindo. Olha isso, tá muito vermelho. Ô, gente, a gente tá gravando esse vídeo reação porque... A gente vai fazer um vídeo atualizado. Não, fala nada! Vamos fazer novas mechas coloridas pra Carol. Aí aqui, assim, ó, Carol. O que vocês acham? Comenta aí, vamos fazer. Se tiver 1000 likes, a gente faz. Sério mesmo? Não, a gente não. Ficava um roxo bem bonito. Eu não sabia o que eu tava fazendo claramente. Pra 10 anos atrás, você tava, tipo, muito youtuber, né? É, muito tutorial, assim, tava demorado. Eu senti confiança. Naquela época eu vi esse vídeo e falei, eu vou fazer também. E eu vou passar só mais um pouco e aí a gente fecha o papel alumínio. Se você sujar a mão com essa tinta vermelha, não tem problema, é só lavar bastante que sai. Tá demorando muito essa mecha, gente, é só uma mecha. Quero resultado. Então, já passou meia hora, aí já tinha... Menina, você falou que ia fazer, mas ia mostrar. Entendeu? Pra cortar, editar o vídeo rápido. Aí agora a gente vai lavar na pia mesmo, porque a gente não vai lavar o cabelo inteiro, só por causa que a gente tá fazendo um vídeo. Então a gente vai lavar, tirar primeiro toda a tinta, depois passar um shampoozinho, um condicionador. Aí a gente vai secar e a gente volta aqui pra mostrar como ficou o resultado, certo? Eu não sabia que ia ser. Então a gente secou e ficou é assim, abaixa a cabeça um pouco. Assim de pra frente. Ficou assim, ó, as mechas dele. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Muito vibrante. Assim, ó, uma faixa. E as azuis também, só que o azul não realçou tanto porque o cabelo dela já é escuro. O vermelho que deu um tchan e o azul vai ficar aqui embaixo, só quando ela quiser fazer um charme, ela puxa assim o azul. Mas ficou bem legal. Mostra aqui, embaixo, aqui em cima. Nossa, aqui ficou um pouco vermelho, mas ficou normal. E o Carol, eu lembro que a gente ficou horas e horas e horas fazendo isso. Eu lembro também, é porque a criança tem noção do tempo, mas eu lembro que, tipo, ficava... Você ficou até tarde em casa. Eu lembro, mas o que eu queria era tirar aquele coquinho ali, o alumínio, pra tá com a cor, entendeu? Pra ver o tchan. Ficou ruim. Eu não diria assim. Tá horrível. Então é isso, gente. O vídeo de milhões. Nossa. O react de milhões. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um like, se inscreve no canal da Nina. Se vocês quiserem a parte 2 aí do vídeo das mechas, só bastante like. E daqui 10 anos a gente volta e reage a esse vídeo. Nossa, você vai estar com quase 30. Gente. Enfim, gente, curte, compartilha, se inscreve. Beijo. Tchau. Se despede das meninas. Fala tchau, meninas. Tchau, meninas. Até os próximos vídeos. Até os próximos vídeos. Quando a gente quiser fazer um vídeo juntas. Quando a gente quiser fazer um vídeo. Não precisava falar isso.